Todo guitarrista que dava aula na minha época era considerado os, os peixes das Galaxias, né? Eu falei, puxa, eu também preciso dar aula, né? Então, apesar de já ajudar meu pai com alguns alunos, mas eu queria ter os meus alunos, queria poder chegar e falar: ah, isso aqui é o meu aluno, tô dando aula, sabe? Na real, eu não teria muito conhecimento já para começar a dar aula mas a pira bateu mais forte. Falei não, quero dar aula e vamos, vamos para cima, né? O que aconteceu? Na minha época tinha um, um jornal que chamava Alô Negócios. É, você fazia anúncios gratuitos. Você pegava o telefone, ligava lá, tinha um atendente, falava quero fazer um anúncio. Você tinha um determinado número de palavras que você poderia colocar nesse anúncio. Meu a galera pirava com isso daí, assim que era novidade. Então você ligava lá, o que você quer anunciar? Ah, eu quero anunciar um videogame. O videogame custava, sei lá, 100 reais Se você anunciava ele por 10 reais. Ah, qual que vai ser o número? Qual que é o número lá do Noia é lá, velho? Vamos colocar o número dele lá. Ah, tá. Ah, o número é tal aí, ó. Beleza, pode pôr. O nome é Pedro. Pedro, isso mesmo. O nome é Pedro. Ah, fechou. Então tá bom, Pedro, muito obrigado. Então tá bom. De repente, <laughs> pegava o jornal, Pedro vende videogame 10 reais. Meu Deus do céu, chegava o um outro dia lá no, no, na escola. Nossa, velho, meu pai quer me matar, bicho, não sei, colocar o videogame lá, não suposto Daí a mãe do Piá conversando com a minha mãe, você acredita que anunciaram um videogame lá? Nossa, meu telefone não para. Eu e os amigos bem quietinhos, hein? Que sacanagem isso, hein? Aí está, essa foi a história malavandras, né? Malvadaze com malvadeza, certo? Com malandragem. Daí eu falei assim, tá, deixa eu, vou fazer um negócio agora a sério. Alô, quer fazer um anúncio. Qual vai ser o anúncio? É, coloca aí, aulas de guitarra com Gustavo Guerra. Técnicas, de Steve Bai, certo? Escreve aí, Steve Bai. Isso, Steve Bai. Coloca Frank... Frank Aguiar não não é Frank, Frank Gambale não Gambale eu falava Gambali né coloca Frank Gambali Gambali é com i no final é com i no final <laughs> na verdade é com e mas não sabia escreve aí Frank Gambali Paul Gilbert e coloca aí sei lá Joe Satriani Joe Joe Joy Joe é Joe com h não com e ah tá Coloca aí Joe Satriani. ni, Ruim no final também, certo? Tu coloca com I, porque fica mais americano o negócio. Beleza, tudo errado o nome dos caras, mas beleza. <laughs> eu falei assim, putz, depois que eu fui ver meu anúncio, eu falei, nossa, velho, escrevi errado. Quer dizer, falei errado pra mulher o, o nome dos caras, nossa. Ainda bem que eu não coloquei Zack Wild, senão ia sair uma desgraceira. <laughs> é que a gente estudava inglês na nossa época assim por exemplo assim é, t-shirt né a gente, a gente escrevia como, como escutava né t-shirt né era mais ou menos assim o inglês então eu acabei falando tudo errado mas graças a Deus que o Zacarias não dava ali falei putz, beleza falei nossa coloquei tudo errado o meu nome ele tá certo mas nossa senhora falei tudo bem e nada de tocar o telefone, nada de tocar o telefone. Eu pensei assim, falei com meu pai, falei, pai, ninguém gosta de frangambali, né? Nem gosta de Satriani, ninguém gosta dessas coisas. De repente tocou o telefone. Alô? Eu queria saber sobre aulas de guitarra? Falei, é comigo mesmo. Falei, é eu mesmo, quem tá falando aqui o, o professor, certo? É, é o professor. Você que é o Gustavo? Falei, sou eu mesmo. Eu não tinha essa voz, né? Eu acho que eu tinha uma voz assim, alô? É o Gustavo aqui, tá? É, eu dou de guitarra. <laughs> Aquela voz de adolescente, né? Que é, que é meio amigo, que é meio viado, assim, sabe? Então eu tinha a voz assim. Beleza, assim, ele falou, como é que funcionam as suas aulas? Eu falei, minhas aulas são assim, É uma aula por semana, com duração de uma hora e meia. Eu falei, nossa, eu vou desbancar todo mundo, né? Todo mundo dava uma hora. Eu falei, não, eu vou vir com uma hora e meia. A uma hora e meia, uh, qual é o valor? Eu falei, é 15 reais. Nossa senhora, a galera na época cobrava 45, né? O dinheiro naquela época, né? Que valia, né? 45, 50, os mais caros custavam 60 reais. Então já era uma era uma grana, né? É, no dinheiro de hoje, a gente fala assim: ah, puxa, um, encontra um cara que cobra 100 reais para dar aula, que já é muito barato, às vezes um cara melhor cobra 300, outros cobram 500, 600, né? E tá, mas vamos falar dos do, do 100 reais, assim, que já é uma aula assim, que a galera paga. Assim. Claro que você não vai conseguir fazer aula com um cara alto nível, né? Mas 100, beleza. É, o cara cobrava 100 e eu cobrava tipo 20 reais. Então <laughs> era um, uma fuga de preços ali nervosa. O cara falou 15 reais, eu falei, é ah, 15 reais. Ah, detalhe, meu garoto, tem uma aula demonstrativa totalmente grátis. Eu falei assim, quando eu desligava o telefone, por que, que eu falei de aula grátis, meu? Nossa, não era para falar a hora, mas tudo bem. Chegava lá o cara, falou assim, vamos marcar tal hora, tal, tal dia. Eu pensava assim, puta, bem no horário que eu estudo. Não, mas eu quero ter aluno, né? Ah, tudo bem, pode ser esse horário. Chegava o cara lá, o é, que dá aula de guitarra? Não tinha placa, não tinha nada. para chegar na minha casa, meu, você tinha que pegar um barco, você tinha que falar com o preto velho na esquina. Você sabe onde Judas perdeu as botas? É um pouquinho mais pra frente. Era, era uma quebrada. Nossa, meu. Tinha um. Pra chegar. Os caras que chegavam de ônibus, meu. Os caras tinham que atravessar uma ponte. É, uma ponte. Tinha um rio. Na verdade, a gente chamava de valetão. Tá ligado? Assim. Ô, oh, galera, vamos ali no valetão bater um papo. Era mais ou menos assim, né? O cara descia do ônibus. Era uma ponte de madeira, velho. Que, nossa senhora. Tudo bem. Eu falei assim: "Você desceu do ônibus, passou a ponte, é a minha casa é ali." Certo? Tá. Chegava o cara, o cara falou: "Nossa, senhora você morto aqui, né?" Chegava o cara, falou: senhora, é aqui que dá aula de guitarra?" Eu falei: "Aqui mesmo." "Aqui mesmo?" "Aqui mesmo." É, quem é o professor? Eu falei: "Sou eu." O cara olhava assim, mas é uma criança. É, ficava fica uma situação tão chata ali assim né mas eu, eu meio que não me importava eu falei não é eu mesmo daí o cara falou assim não eu falei assim não fica tranquilo isso aqui é uma aula totalmente grátis né o cara falou puta perdi a passagem perdi o meu tempo vem aqui o um pirralho da aula eu falei não pode eu falei quanto tempo você já toca ah eu já toco há cinco anos eu falei puta que pariu eu só toco há oito meses Hum, o cara perguntava quanto, quanto tempo você já toca guitarra eu falava assim oito meses <laughs> o tempo cara falou assim está de brincadeira comigo né eu falei não não tô de brincadeira eu falei assim meu existe uma grande diferença de você estudar guitarra oito meses e você tocar guitarra dez anos existe uma grande diferença disso é, eu falei falei para ele assim meu é uma aula demonstrativa se você achar que eu não tô no nível para te dar aula fica bem tranquilo né? vamos aqui conversar né? no máximo a gente pode tomar um café e ser é amigo né no máximo né <laughs> mas antes de já tinha conversado com meu pai falei pai meu deus do céu vai que o cara chega e toca mais que eu sabe mais coisas daí como é que eu fico meu pai falou assim ó oh, vou te dar uma dica chegou o aluno você faz o seguinte você dá a guitarra para ele primeiro porque daí você vai ver o que, que ele tá fazendo daí se você der conta você pega a guitarra e mostra as coisas para ele se você vê que não dá conta você chama o papai é, eu falei, então tá bom, nossa, eu já sabia, pô, tocava música do Satriani, claro, decorava as notas, já sabia tocar os negócios ali, eu falei, não, vou, vamos para cima, né? deu o cara sentou, eu falei, meu, o que, que você sabe tocar? Eu falei, toquei a guitarra. Daí o cara pegou a guitarra e começou, a tim, tom, tom, eu falei, nossa, tá em casa, você toca há cinco anos, né? <laughs> é claro, eu não era boçal ali, né? Eu sempre fui, é, fui mais humilde ali, assim, mas tive a minha época boçal, eu já vou contar pra vocês. Mas eu vi assim, nossa, tá em casa, eu falei assim o que, que você gostaria de aprender? Ah, as coisas que você escreveu lá no anúncio, lá, Steve Biles essas coisas, eu quero aprender Steve Biles Satriani, Frank Gambale, falei, pô, tão massa, né então é, me praça aqui, tá, meu garoto Não sabia fazer uma nota lenta eu não, Olha, se era uma coisa Parar numa nota, era isso que eu não sabia Fazer na vida, eu só sabia descer Escala a mil por hora Daí eu descia as escalas, pegava, falou assim, ó Satriani, daí eu pegava, Satriani, falou, falava, vou tocar uma música Qual que você quer aqui do álbum? O Marrento, né, velho? Falei assim, ó, Sabe tocar Always, porque o lance, os caras nem estavam muito acostumados ainda com a fritação mesmo, dava uma impressionada. Mas eles gostavam do. Eu falei, puta, é always? puta, tranquilo. Foi começava, tá? Junto com o Satriano, não tinha playback, né? Era ali junto, tinham um, já uns hacks aqui. Falei, puta, eu tocava, o cara, porra meu, que legal! Você toca tão pouco tempo. Você falou, é. Falei, então tá. Vai querer fechar a aula ou alguma coisa? Já na, na lata, assim, na lata, assim. Você vai querer fechar a aula? Eu falei, ah, vou dar uma pensadinha e qualquer coisa eu retorno. Eu falei, ué, acho que o cara não sentiu a vontade de fazer a aula com pirralho. Mas aquele aluno eu tinha condição de ensinar, né? Ensinar o que eu já sabia, assim, né? Ia ser uma experiência bacana. Mas daí o, cara, o cara não voltou, nunca mais me ligou, né? eu Falei, putz. Daí meu pai falou, daí conseguiu fechar o aluno? falei, não, não sei, acho que não, não não deu muito certo. Tá, beleza. O cara foi embora. Nossa, daí passou lá, assim, sei lá, uma semana. Nada do telefone tocar. Meu anúncio já tava quase expirando lá. E. Eu falei assim, puta, nada de tocar. Daí tocou o telefone. Alô? É, da padaria. Não, não é da padaria, meu, porque que aulas de guitarra nem era, da minha casa, né, ele ligava lá, assim, daí tocou o telefone de novo, falei, nossa, é agora, é agora, Gustavo Guerra, eu já falava assim, já não atendia alô mais, eu já falava Gustavo Guerra, o cara falou, meu pai falou assim, é, fica mais profissional, né, Gustavo Guerra, é, o, o Pedro tá aí? Falei, não, aqui não mora nenhum Pedro, ah, então tá bom, meu, era só a ligação errada, daí eu falei assim, ah, não vou atender mais o telefone não, mas vai que é um aluno, né. Gustavo Guerra, eu queria saber sobre a aula de guitarra, <laughs> é eu mesmo, é aqui, certo? É quanto que é? 15 reais por mês, Dura uma hora e meia, aula demonstrativa, não, não precisa trazer a guitarra, Steve Bay, sei, uh -huh. Malmsteen, quando ele falou Malmsteen, eu falei, nossa, sabe? o desgraça, Malmsteen, sei, né? Tá, então vou marcar Falei, beleza Chegou o piazão lá, nunca vou me esquecer Chegou o cabelão lá Cabelão, pá, assim. fazer Ele tinha mais ou menos A minha idade, assim Daí não ficou tão feio, assim, mas ele É, é, é você que dá aula <laughs> Sempre era assim É você que dá aula Falei, é eu mesmo Certo, tá, é lá no portão já, né Tinha uns caras <laughs> Tocava campainha, né? Ou às vezes ninguém atendia, eu tava o Noia lá gritando: Gustavo! Gustavo! Falando: <laughs> Era assim. Falou: opa, tô indo aí, garoto. Sou eu mesmo aqui. Ah, então tá bom. Vamos chegar ali na parada ali, né? Tinha, meu pai tinha um estúdio, né? Então eu já usava ali. Ah, que, que você ah, mostrava os negócios pra né? Eu falava: assim, pega a guitarrinha, moço pega uma guitarrinha e faz teu nome vamos ver o que você que sabe tocar né então, o cara pegava tocava assim esse já tocava melhor que ele outro eu falei caramba vai dar trabalho esse piá filha da mãe ele tá indo também hum. falei tá estudando garotinho ele falou assim ah eu estudo todo dia uma coisa que eu gosto muito gosto eu falei só que naquela época não tinha informação. Não era aquele cara que ia na internet, ia buscar uma tablatura, buscar uma free lessons no site gustavoguerra.com.br né? é, Então não tinha essas coisas. O cara meio que pegava ali por osmose algumas coisas ou um amigo emprestava, geralmente quem emprestava Eram os amigos que viajavam para gringa, certo o cara comprava esses compravam realmente para colecionar. Né? E emprestava, emprestava. Eu tinha uns caras, gente boa, né? E daí eu falei, Nossa Senhora. Eu falei, Beleza. É, beleza, quer fechar? Ele falou, Eu quero, vou pagar. Quer fazer aula já? Eu falei, Não, vou começar. Eu tinha. Eu falei, Ele falou, Como é que você tá de horário? Eu falei, é, Eu tô com a agenda bem complicada. É... Ah, mas acho que dá pra gente fazer. complicado nada, né? Não tinha nenhum aluno, não tinha nada para fazer, eu só tinha que estudar guitarra. Mas eu falava que a agenda já estava cheia, né? Falei, não, tá muito concorrido aqui, né? Muita gente me procura para aulas de guitarra. Não tinha nenhum aluno na vida, né? Falei, então beleza. É, coloquei a guitarrinha na mão, ele tocou, falei, deu, deu, vai dar conta? Falei, meu, eu vou te passar primeiro uma escala. Sobe e desce, assim, ó, paletada é assim, baixo, cima, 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 baixo, cima, e babá falei assim, tá, entendeu? Tá. Daí eu passei, o piazão meio que já conseguiu fazer. Eu falei, nossa senhora, eu pensei na minha cabeça, passei uma escala. Sabe fazer arpejo? Sem, sem organização nenhuma, né? Sabe fazer arpejo? É, eu sei alguns. Eu falei, fila da mãe, como alguns? Eu sei um e você sabe alguns? Aí você me ferra, né? Pensei comigo, né? Daí ele me mostrou um. Eu ah, esse é bem legal. Quase que eu falei, passa pra mim. Quer dizer, falei, bacana, vou te passar um melhor ainda, meu. Que esse daí, não sei de quem é, mas esse daqui é do Frangambale, certo? Conhece o Frangambale? Vou te passar o do Gambale. Esse aí, não sei de quem que é esse daí. <laughs> Parece que o arpejo tinha dono, né? O arpejo é de Fulano de tal, é de Ciclano. Não, não tem. Eu, eu, na minha cabeça era assim. Essa, essa escala, essa escala é do Steve Ray. Só que essa outra é do Satriani, então um não pode usar a escala do outro, porque senão dá plágio, certo? E vou te passar do Gambale. Passei lá o arpejo do Gambale, mal eu conseguia fazer o arpejo, mas fazia, fazia bonitinho assim, mas não que nem o Gambale, né? Deu cara, ah, legal. E eu pensei, nossa, meu Deus do céu, o Piazão já está quase conseguindo fazer o arpejo. Não tinha playback, não tinha nada. Eu falei, você trouxe caderno? eu não trouxe caderno, eu falei nossa senhora eu tenho que anotar esse negócio pro cara né porque a hora que você puxa um caderno e começa a anotar o tempo da aula vai que vai né eu falei pera aí que eu vou pegar uma folha vou lá pegar uma folha vou fazer a tablatura garoto eu pegava uma régua tss, tss, isso daí já passava um pouco do tempo né pegava um lápis de cor não isso daí não né mas eu pensava que passava o tempo, mas não passava na real, porque eu pensei assim: uma hora e meia de aula, eu olhava no relógio, já passei um monte de coisa. Eu falei: nossa, falta uma hora e dez de aula ainda. É muita coisa, né?